O que eu faço pra desentupir o nariz da minha bebê de 4 meses? A mudança de clima afetou a mamãe e ela ficou com muita coriza. Então eu dei um banho nela bem quentinho pra soltar o muco e usei um aspirador nasal pra sugar ele. E é assim que ele funciona. Você coloca a ponteirinha de silicone dentro do nariz do seu neném e com a boca mesmo você vai puxar o ar. Ele tem um filtro de silicone que não deixa o catarro ir pra sua boca. E eu confesso que já tentei outras opções de farmácia, mas a única que funcionou foi essa. A mamãe estranhou um pouco, claro, mas ela não chorou. O que aconteceu com as outras versões que eu tentei? No final é só lavar a pontinha de silicone do aspirador. Esse que eu tô usando é o Aspirar Baby da Lick Look que você encontra na Amazon. E eu te garanto que ele vai salvar o seu bebê nessa mudança de clima, porque salvou a mamá.